Olá galera, agora estarei fazendo a demonstração para vocês como ficou os LEDs instalados no painel. Esse aqui é o controle utilizado, essas aqui são as principais cores, que é o branco, o azul, o verde e o vermelho. Aqui foi onde eu deixei instalado o receptor para receber o sinal do controle. Essa aqui é a cor branca, cor azul, verde e vermelho. Note que a iluminação ficou bem forte até na luz do dia. Essa aqui é uma opção que ele vai trocando as cores automaticamente. No total são 16 cores. Aí com o controle mesmo você pode desligar e ligar. Foi colocado também LEDs vermelhos no ponteiro. Esse aqui é o LED na cor branca. Que é a cor azul, verde e vermelho. Aqui com o auxílio do controle, eu precisei estar diminuindo um pouco o brilho, porque senão ia desfocar na hora da filmagem, entendeu? Mas como vocês podem ver, ó, é possível até aumentar mais a iluminação. Fica bem forte. Só que aí na hora da filmagem ela dá uma desfocada, entendeu? Azul, verde. Agora estarei fazendo uma breve demonstração dos LEDs instalados no interior do meu carro. Aqui são LEDs nos botões do vidro elétrico, no comando do farol, aqui no painel. No comando do ar, no botão de destravamento da porta e no outro vidro elétrico. E aqui o do painel. É isso aí, galera. Obrigado e até a próxima.